Mole. Isso aí. Vai, pô. Vamos lá. Já. Nossa família. Quarta-feira, eu falei assim sobre as nossas escolhas. Se a gente quer justificar ou comemorar. Com certeza a gente quer comemorar. A gente jogou, a gente se recuperou dentro do jogo. Mas não existe time campeão nisso. Não tem como. Time campeão tem que ter coragem. Time campeão tem que ser ativo. Time campeão tem que se impor. Não tem jeito. Querer a gente quer, eles querem também. Mas o que muda é o sentimento. O nosso sentimento tem que ser mais agressivo que o deles. Rapaziada, vambora, velho. Rapaziada, cada um aqui deixou pra trás alguma coisa pra estar aqui hoje. Eu, pra me estar com a minha mulher e com meus filhos, eu preciso de mais 6 meses de trabalho. Pra me trazer eles pra cá, eu preciso de mais tempo. Cada um deixou pra trás alguém que ama. E pra gente conseguir essa opção de ter mais esse tempo de contato, nós temos que vencer hoje. Vamos, e marcar forte, e se impor, não é dar porrada, é ser inteligente, é equilíbrio, porque nós vamos sair daqui hoje campeões.